Chegamos à metade da década de ação para a segurança no trânsito. O que podemos contabilizar como avanços? Como podemos agir para tornar estradas e ruas mais seguras para motoristas e pedestres? A segurança no trânsito é o tema do Cidadania desta semana. Cidadania, quinta, 15 para as 9 da noite.